Nós saíamos tarde da televisão e, portanto, acabávamos no Parque Meyer, no Ribadouro, na Lisboa Noturna, no Ritz Club, e foi assim que eu conheci o Bellarmine. Eu ia trabalhar sobre a cara de uma pessoa, sobre uma pessoa, sobre a vida de uma pessoa, de uma forma, de facto, documental. Ter sido um grande pugilista, dos melhores da Europa, talvez até o campeão dos meios leves, e agora é quase um puxinho bom. Bellarmine Fragoso, nasceu campeão. Sabia que tinha o diretor de fotografia perfeito para isso. E que era mais que um diretor de fotografia, à sua maneira, era como se ele fosse quase um coautor comigo, o Augusto Cabrita.